mais um vídeo aqui do meu canal. E sim, gente, no vídeo de hoje eu vim mostrar os meus produtinhos pra vocês, né? Hoje nesse vídeo é só mostrar, porque a maioria dos produtinhos que eu vou mostrar aqui já tem resenha no canal, sim. Se você ainda não viu, se inscreve no canal e vai lá assistir os vídeos, né, das resenhas dos produtos que estão aqui, porque hoje eu só vou mostrar, porque tem coisa que eu ainda não fiz resenha, tem coisa que eu ainda nem testei, sim. Então... vamos lá, antes de tudo já vai curtindo esse vídeo, se inscrevendo aqui no canal e vamos lá. Eu botei aqui os produtinhos, eu não fiz uma ordem assim, ah, esse é o primeiro porque é o melhor, esse aqui vai ser o último porque é o pior. Não, porque ainda tem coisas que eu ainda nem testei, mas tem coisas que também já tá quase acabando. Então vamos lá. Primeiro vou começar com o shampoo e condicionador, né, porque... acho que todo mundo, ninguém pode viver sem shampoo, sem condicionador, que tem vídeo aqui no canal, que é o shampoo SOS Bombas de Vitamina. Se você ainda não viu o vídeo que eu gravei aqui no canal, vai lá no canal que tem resenha dele, sim. E, gente, dá vontade de falar muitas qualidades, né, desses produtos bons, mas só que como hoje é só mostrando... Esse é o shampoo e condicionador que no momento que eu tô usando. Logo em seguida, a gente vem um creme para pentear. Esse é um creme de pentear que já tá até no final, que é de 1 kg da Salon Line, que foi um creme de pentear que eu não gostei muito do cheiro, que também tem vídeo aqui no canal, né? Eu digo que não gosto do cheiro, mas só vivo cheirando. E não foi um produto que eu gostei muito do cheiro, que tem vídeo aqui no canal também. Se vocês não viram, corre pra ver a resenha desse produtinho aqui. E logo em seguida também vem um creme para pentear, é o Crespissimo Poderoso, né, que também tem vídeo aqui no canal, que ele é super cheiroso. E um produtinho que eu tô usando, que tô amando, que vai ter vídeo aqui no canal, que salva minhas manhãs, né, quando eu não quero molhar o cabelo, porque antigamente eu molhava muito o cabelo. E hoje com esse gel aqui para day after, nunca mais molho. Então, gente, esse aqui não tem resenha no canal, mas eu vou gravar, tá, gente? Só um minutinho, porque tanto vídeo, tantas ideias que eu tenho aqui pra gravar. Esse eu ainda vou gravar a resenha desse, usando dicas, e se inscreve aqui no canal pra ficar por dentro, né, de tudo que vai vir aí, viu? E, gente, esse aqui, essa máscara já tem resenha, sim. Essa é minha máscara, foi o primeiro produto que eu comprei da Salon Line. Se você não viu a resenha dele, corre aqui no canal, né, pra ir lá assistir a resenha e comentar, comentar o que você achou. Essa foi a primeira máscara e foi o primeiro produto da Salon Line que eu comprei, e ele já tá no finalzinho, né, gente? Vamos saindo um pouquinho da Salon Line, né? Vamos pra Novex. Novex, esse óleo de abacate aqui que tem vídeo no canal. Tem sim. Corre lá no canal, parece propaganda, né? Corre lá no canal, né, pra ver a resenha dele, desse Novex. Óleo de abacate, vai ter azeite de oliva, que eu vou fazer resenha também. Eu tô mostrando os meus produtos, porque também minha mãe tem produtos pra cabelos. E, gente, vamos pra mais um Novex. Sim, pra mais um Novex. E diga de quem é esse Novex. Diga. Eu vou te dar 5 segundos pra você adivinhar de quem é esse Novex. Adivinhou? Vou dar uma dica. Ela é mais conhecida como Vaquinha. Pelos fãs, ela é bem conhecida como Vaquinha. Eu acho que você já sabe, né? É o Novex. É do babado, que eu já usei, sim. Mas eu fico com tanta pena de usar ele, gente, que tá até na bordinha. Ainda tá... só usei duas vezes. Eu usei duas e minha mãe... Mas, gente, dá até pena de tá gastando, né? Ainda não tem vídeo de resenha dele, mas eu vou fazer o vídeo de resenha dele. Já se inscreva aqui no canal pra ficar por dentro, né, da resenha dele, eu usando, o que eu achei, se eu gostei e se eu não gostei. E da minha linda Evelyn Hagley, né, que eu já fui pro encontrinho que teve aqui dela. Foi R$19. Eu achei super barato, que eu pensei, não, deve ser uns 30, mas não, R$19. Voltando para a Salon Line, o segundo produto, né, que vocês podem estar vendo aí, né? Essa gelatina. Que, gente, que gelatina é essa? Ainda não tem vídeo de resenha aqui no canal, mas eu vou fazer uma semana só de vídeos dessa gelatina, porque eu já usei no meu cabelo. É uma gelatina que define muito os meus cachos. Sim, eu amo usar ele, mas só que como o meu cabelo é pequeno, ele define muito, sabe? Ele deixa muito definido. E assim, eu acho que se eu tivesse o cabelo maior, ia ficar uma lacração. Ele pequeno eu já acho bonito quando eu uso a gelatina, imagina com ele grande, né, gente? Eu comprei, né, que tá no vídeo de comprinhas, esse óleo de umectação, que eu ainda não usei, que eu vou fazer umas misturinhas aqui pra testar no meu cabelo e pra gravar vídeo pra vocês também. Quando eu usar, que der certo, eu gravo vídeo pra vocês, porque ainda não tem vídeo, eu ainda nem testei, nem abri, só achei caro. Gente, e por último, sim, é esta maionese aqui da linha Tony Caruso. Essa é uma maionese que não tem vídeo no canal, mas eu já usei ele, já testei ele. E assim, gente, eu só costumo usar ele uma vez no mês. Sim, uma vez no mês. Aí eu tô esperando o próximo mês pra eu poder gravar, pra eu poder usar ele e gravar. Porque, tipo, não vou só usar só pra gravar. Não, tá, gente? Eu tenho os meus dias certinhos de usar meu produto. Então, esse mês eu já usei a maionese. Agora só próximo mês. É próximo mês, quando eu usar, eu gravo pra vocês. E vai ter umas misturinhas. Vai ter tanto vídeo aqui, gente, com essa maionese, com a gelatina, com os creme, com tudo. Então, gente, foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo mostrando aqui os meus produtos pra vocês, porque tem coisa que eu ainda nem gravei, por isso que eu quis fazer esse vídeo aqui pra vocês. E diga aqui nos comentários o que você achou desse vídeo, quais são os produtinhos, se você tem esses produtinhos, se você não tem, o que é que você tem, né, que eu vou ler todos e vou responder todos. Se inscreve aqui no canal se você gostou, né, compartilha o vídeo. Então, um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!